E aí, José? Meu Deus, velho. Pois é, mano, agora com essa nova classe aí eu vou voltar a fazer umas livezinhas aqui. Só tem que arrumar umas paradas aqui, velho. Como que nome é o nome dessa porra aqui? Atirador? Atirador arcano. Tirar tudo essas porra aqui, que não são mais eternos, blá blá blá. Caralho, Padilha, Eiko, velho pra porra isso aqui. Pronto. Aí sim, hein? Pronto. Que tá faltando essa porra? Vou ver aqui o que tem para fazer. Ah, qual que é a quest? Parte 2, coletar, vai pra floresta. Caralho, eu não sei nem mais os comandos dessa bosta, velho. Essa luva? E música bosta, velho. Bom, bosta, que nome.
lixo de guild é esse, velho? Dead. Cula, instrutora. Meu Deus, velho. Eu nunca fiz quest no cabal, não sei nem como. Tá, e aí? Que porra é essa, velho? Teleportado. Falar contigo? Demorou. Pra matar esses bichanos. Opa! Agora vai. Certo, velho. Olha o dano. Pau. Meu Deus. Nasceu boss, credo. Corre, Satanás. Meu Deus do céu. Um Kaita, um Kaita. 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 Eita porra. Ó, upei um nível. Credo, véio. E agora? Tarde de coco? Dona da mercearia. Onde que é essa bosta mesmo? É lá na ponta. Deu Bahia pra me upar, velho. Bora, desgraça. Triplo. Credo, velho. Não tira dano. Ai.
Aí sim, hein? SP. Yupi Wanda, hein? Esse é meu guri. Olha isso de... Cadê o Bahia? Inelina. Skill mesmo pra tirar dano essas bosta, velho. Meu Deus do céu. Nunca mais vou pôr um coco. Olha o coco aqui, ó. Coco. Canal 20, meu Deus, véio. Oh, delícia de UP, hein? Ah é? Segura Ctrl e clica no mais. Pera aí, Ctrl. Ah, moleque, aqui ó. Aí sim, valeu aí, ô Américo Júnior. Sabia disso não, velho. Nunca peguei um char na vida, eu sabia. Nice, filho. Bahia, aproveita que tá na live aí, já começa a fazer os tokens pra eu pegar meu bagulho lá, tio. Faz dois tokenzinhos pra pegar meu visor. Uma uva, tio.
Dizer que é verdade, quando você jogava, cada tragada de cigarro que você dava era um abrir divino que o Mac gastava. Errando. Eu não entendi muito bem isso aí, velho, mas eu sei lá, o cigarro era uma uva aqui, viado. Hi, I'm come from Cabal, Tahiti. Tahiti, aqui é BR, velho. Jesus. Aqui é BR, mano. Aqui é o... Aqui é muito louco o bagulho. Hi, I'm... Hello, from EU. E aí, Zou? Hi, Zou. Eu não manjo do Fisk, tá ligado? Welcome. Appreciation. Bora, Bahia, tá batendo com mindinho aí, viado. Sai fora, oxi. Mal um pau, tio? Pra relaxar, vou pedir pros anjos cantarem por mim. Pra quem tem fé. Ô Bahia, tá aí? Não tem fim. Algum lugar pra relaxar, eu vou pedir pros anjos cantarem por mim. Pra quem tem fé, a vida nunca tem. Oh, mano, mil pra até os 50, pelo menos, né, viado? Aí, aqui solando. Ah, sim. Tô ligado. Eu nem tenho grana pra comprar os bagulhos. Tô fazendo as quests aqui. Bom, fazer as quests. Tá onde? Nelina, porra. Saí fora aqui. Esses putos, velho. Oxi. Que é o Playboy? Tá tirando? Vai tomar ali um pau. E ó, toma. Toma, desgrama. Viado, filha da puta. Eu já voltei pro server, ó. Vem, venha. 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 Venha, pau no cu. Usa tudo tuas potes aí, seu arrombado. Aí, ó, nem dá dano. Oxi! Ó o PVP da hora aqui, ó. Falta mesmo, arrombado. Lixo. It's a battlefield of mine. Marching on, what do we worship for? I see.
Pá. Que brilhou aqui? Ah, vai se fuder, velho. Como assim, velho? Não completei. Sim, não completei, caralho. Ah, tem que fazer aquela bosta, velho. Valeu aí, máximo jogo. Bom, fazer quest então, caralho. Oficial. Meu buba, dá outro buff aí, cadê o buff da defesa, carai? Oxi. Dreams come true, you know. Ah, é dois buff em um, sabia não. Just to feel that. Now all this feelings never let me down. A thousand places everywhere I go, I feel the hearts beating, and even far, this is my home. Porra, foi essa, velho. O cabal sendo cabal mesmo, meu Deus do céu. Tá, tio, mas eu fiz. Oxi! Que porra é essa, velho? Luna, por favor, né? Olha essa porra aqui, velho. Entendido, tá. E aí, tio? Ah, aqui, ó. Horrível isso aqui, velho. Volta Game Max, velho. Meu Deus do céu.
Ah, leva a descer o meu pau. Vou. Oxi, eu quero fazer jogar esse joguinho aqui, velho. 1000 anos se jogar cabal. Minha rola leva a descer. Tá aí. Opa, completei, ó. Agora eu vou pra nível 20. Quero ver se vai dar descer nessa porra. Não li nada. O que é que tem que escolher aqui? Missão. Inicia o código da aura. Tô lendo tudo. Ah, deu pra escolher o item. Ah, que legal. Opa, ganhei a aura aqui, ó, meu treta. Missão. Sapo dourado, coração de máscara. Não, é esse aqui. 2. Oficial. Anderson, vocês não estão conseguindo fazer do nível 20, velho. 2, bora. Então. Ah, 21 de força, int e destreza, tá? Caralho. Quantos que é de destreza? 45. Beleza, hein? Quer botar aqui essa porra, né? Não! Filha da puta, velho. Dá pra diminuir por aqui? Ah, vai se fud... Que legal, hein? Ah, velho. Não sei jogar esse joguinho, não. Ah, 21 de força. Trolei. Tá tudo inteligência nessa bosta agora, velho. Control. 20, 80, 84. Vamos ver 80. Quantos? Ei, tio. Cadê os monstros? Vou chamar a hora aqui, ó. Cê é louco. Eu não curto GTA, então foda-se. Aí, ó, terminei a do nível 20 aí, seus otários. Aí, ó, não vai completar, não vai completar. Tá aí, ó. Chupa. Ah, pode ser agora ou descer, né? Ah, vai. Boa. Mano, que bosta, velho. Ô Luna, pelo amor de Deus, Luna. Pelo amor de Deus, como que vocês abrem o bagulho assim, cara? Por favor, velho, volta Game Max.
E aí, que tem que fazer aqui? Missão de batalha. Nossa, cara, me bufando aqui, ó. Muito obrigado, amigão. Tem que ser um bom player no Cabal, cara. Se tu quiser ser uma pessoa legal. Cara, e agora? O que que vocês estão fazendo aí? O nego tá upando essa bosta aqui, o que que estão fazendo? Tipo, não dá pra avançar na quest, não dá pra fazer porra nenhuma. Rolar pelada aqui? Como que é os atalhos do Cabal que esqueci? Não é que sim, não é sim. Quem é que canta essa música mesmo? Essa música é de uma. Tomar outro DC aqui então. Ah, e aí, velho, que faz agora essa bosta? Matar as cobras negras, então. Posso comprar o bagulhinho pra eu deslizar aqui, que nem um retardado. Cadê? Desiste da quest e faz de novo, sério mesmo, velho? Deu certo aí? Deixa eu ver aqui. Tá, aqui tem que desistir, né? Então tem geral em progresso. Desistir. Ah, não, não é ainda agora aqui. Ah, tava comemorando essa porra aqui, velho.
Aí, ó. Vai tomar no cu, velho. I'm really into this whiskey. Thanks for bringing it. Make me thirsty, ladies. So it's like not heated at all. I'm really, really happy that you guys are enjoying. Agulha ridícula. Ung FS. Meu Deus. Porra, é essa aqui? Nível Overlord 29. Porra, é essa? É, tirei não, velho. Não tem como tirar o bug dessa porra, não, velho. Minha pica pra esse joguinho. Acabou a vontade de upar essa bosta aqui. Olha a bosta do bolo ali, a lenda do cabal. Oh, vou pegar mais um cristal desses aqui. Aqui ó, taxa crítica, você é louco. Cadê a cobra negra? Olha lá ela. Ai, vagaba. Olha que da hora essa arma, velho. Você é louco? Toda errada. Coisa mais horrível. Parece uma caixa de papelão pintada, mano. Credo. Não é playlist, mano. Taquei no YouTube ali, música aleatória. Tá tocando aí, velho. Não é playlist não, senão eu passava pra você. Ó, tô com 105 de asas já, caralho. Daqui a pouco tô com um KK. Cê é louco. Ah.
papo. Aqui, ó, que eu queria. Não tava achando? Aí, rapaz, respeite, agora o bagulho vai andar. Tiro da opressão. É o tiro do Bolsonaro, essa porra aqui? Técnica mais de ataque. Deixa eu ver como que é as skills dessa bosta aqui que não... Eita porra. Bombardeiro explosivo, tiro de ampla cobertura. Tenho nada guardado não, velho. Quitei, vendi tudo. Vendi tudo. Tudo. Eu tenho uns bagulho numa outra conta lá que eu nem sei, tem que recuperar ela. Recuperar não, tem que pegar ela lá pra ver qual é, o que, que tem lá naquela bosta. Eu acho que o Knight pegou até os núcleos de arcano que tinha lá. Bombardeio explosivo. Nossa. Nossa. Bala de íon, nossa. Satélite relâmpago, nossa. Nossa, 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 tiro impactante, nossa. Rajada d'água, nossa. Nossa, flecha quebrada, como assim, velho? Slake, ping zapper é liberado. Véi, eu tô sem ping zapper, até tem que baixar depois o ping zapper ali. Mas ele, pelo que eu lembro, ele lá, é pago ele, doidão. Que porra é essa? Cadê o recuar? Onde que fica o recuar? Alguém sabe aí? Acho que em aspirante, perito, mestre. Cadê o recuar? Ali ó, recuar, ó. Caralho. Aí sim. Aí sim, agora sim é cabal essa porra. Nossa, velho, tinha até esquecido como que é jogar cabal. Deslizar e recuar é fundamental no cabal, velho. Olha, estranho pra caralho, o bichinho tinha que clicar pra andar. Aí sim, hein. Agora eu tô muito louco. Vou tirar um x1 na barca. Pô, já dá pra ir pra Porto Lux? Ah, já dá pra ir pra Porto Lux, maluco. Ah. Dá um rol mais dois aqui. Tirando tartaruga. This is a gift. On a mountain, it says not gone, but a suffering blood it can learn. See the life that it took from a council. Só falta o combo pra voltar a ser cabal. Meu Deus do céu, sai, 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 sai. Tô dando um pau aqui. Salve, Daniel. Pois é, velho. Eu tinha abandonado esse canal aqui. Pensei que nunca mais da minha vida ia jogar cabal. Tô aqui de volta, ó. Ô, doido, você é de Vênus ou de Mercúrio? Parece que está com... Eu tô há muito tempo sem jogar, velho. Olha, olha os vídeos que tem aí no canal, ó. Eu era da Guild Eternos aqui. Muito louca. Dono da Guild Awaken. Muito louca. Eita porra, tô tomando um papo vestido as penas, velho. Olha aqui, é. Oxi. Toma. Quer outra? Então toma. Toma.
Toma. Ai! Toma. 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 Caralho. Quero meu mago de volta. Tô no pé da guia aqui, senão eu tomo um pau. A game... Tempo da Game Max, velho. Tempo da Game Max, a Eternos já existia. Não consegui não, velho. Vou tentar agora de novo, mas vou tomar um DC, ó. Fica vendo. Missão. Pá. Como que os caras liberam... Tá, se fosse a quest do level 100, velho, mas a quest do level 20, velho. Como que os caras liberam o servidor assim, porra? Mayra Long. Você sabe por que Benegrip tem dois comprimidos? Sei não. Que é igual a gente. Um complementa o outro. Ah, falaram que mudou alguém, agora vocês vão me ajudar aí, velho, na live. Falaram que mudou um bagulho de tremer a tela. O que que mudou aqui? Modo tela cheia alternado, hertz, como assim 95, velho? O que que mudou aqui? Lugar pra padrão, som, jogo, surdo, tá, PP, visão de pássaro, visão livre. Que mudou aqui, velho? Oxe, por que não mudou? Ah, eu tenho que baixar os bagulho do Word.
OBR. Yes, my friend. Ah, tem que upar skill, né, velho? Já esquecendo essa porra aí. Assim, como que vê o atalho lá? Não lembro dos atalhos mais nessa bosta, velho. Acho que é aqui. Lembro? Não. AP. Não. Aqui. Nossa, tem que upar essa bosta, velho. Olha isso aqui. Você é louco, tio. Qual que é a maneira de upar essa merda rápida? Upar essa porra é nunca, velho. Olha. Que bosta, velho. Esse aqui eu posso upar. Gastei meus auses, tio. Caralho, esses moleque farmeiro. Ah, que dá uma XP técnica. Vamos ver aqui. Ah, aqui ó, você é louco, tio. Aí ó, valeu mesmo, rapaziada. Ah, vamos ver essas aqui dão. Todas dão XP técnico. Aí sim, hein? Ó, besouro. É onde que é isso? São comprida. Eu não quero. Ok. Como é que eu não vejo essas. Ah, tá vendo? Apenas missões disponíveis. Coração. Culo instrutora de técnica. Fazer tudo desespero. Aqui, pegar tudo essas quests, fazer tudo essa bosta, velho. Tomar no cu. Não tem nada pra fazer mesmo. I remember the first time I came here. It's been a rough. Opa, tudo é uma só vagabunda. Quest bugada do caralho. I'm just happy to not be that person anymore. And so is my wife. Thank you for letting me do this. Peguei tudo. Vamos ver se tu tem outra quest aqui. A piranha. Missão batalha PVP. Não. Tem que comprar pote, doido. Give me pote, sua vagabunda. My name is Marshall. Caralho, velho. Usa mana pra deslizar e recuar? Sabia não. Olha isso, velho. Yeah. It's my life. Have you ever loved someone so much you giving on for? Not the expression, literally giving on for. When they know that your heart and you know you are their armor, and you will destroy anyone who would try to harm her. But what happens when karma swings right around and bites you, and everything you stand for turns on you to spite you? What happens when you become the main source of a pain? Daddy, look what I made. Dad's gotta go catch a plane.
Shady made me, but tonight Shady's rockin' my baby. And when I'm gone, just carry on, don't mourn. Rejoice every time you hear the sound of my voice. Just know that I'm looking down on you. Anéis ao Cristo. Ah, demorou, velho. Nunca vez que eu perdo o Cabal, velho. Até porque Cabal tinha dois anéis ainda. Não tem mais nem ideia como upa essa bosta. É lógico, fi. Manda a Luna desbugar a missão lá, Bahia. Tu que conhece ela, doido. Terminei a quest aqui. Ô Bahia, dá teu ping zapper aí, doido. Pelo amor de Deus, velho. Olha o lag dessa porra aqui. Como assim, amp espada, velho? Oh, Natan, voltei, velho. Tô brincando aqui. Ver qual é que é esse bichinho novo aqui. Lá na. Eu já vejo lá, velho. Pegar minhas quests aqui. Já que o Bahia não me dá aula, tem que farmar, né, tio? Aqui, eu comprei esses Ah! Qual foi? Vamos ver. Delícia, bugou meu mouse. Trying to get
give you the life that I never had. I can see you sad, even when you smile, even when you laugh. I can see it in your eyes, deep inside you wanna cry, cause you're scared. I ain't there, daddy's with you in your prayers. No more crying, wipe them tears. Daddy's here, no more nightmares. We gon' pull together through it, we gon' do it. Laney uncle's crazy, ain't he? Vou brincando aí, vou brincando. Até me empolgar, quando eu me empolgo, aí ele já viu, né? A ideia da classe parece legal, velho. Problema é essa porra do nível 20. Pelo amor de Deus. Volta a Game Max, velho. Meu Deus do céu, tio. Eu tô ligado, velho. Só que tá bugada a quest de grau. Não, já tinha feito, mano. Que esse morcego de badeiro. Coloca sua facecam do outro lado pra ver o que ela tá falando. Mano, ela dá DC, velho, no que tu vai entregar a quest, tá ligado? Pelo amor de Deus, velho. O cara passa a madrugada toda. Ah, nem vou falar nada, senão depois. Developed a habit and it all happened too fast for either one of us to grab it. I'm just sorry you were there and had to witness it firsthand, cause all I ever wanted to do was just make you proud. Now I'm sitting in this empty house just reminiscing. Eu já abandonei e tentei de novo, velho. Deu certo não. See how much you both have grown. It's almost like your sisters now. Wow, I guess you pretty much are. And daddy's still here. Laney, I'm talking to you too. Daddy's still here. I like the sound of that chair. It's got a ring to it, don't it? Shh. Mama's only gone for the moment. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that up, pull it up, little lady. I told ya, daddy's here to hold ya through the night. I know mommy's not here right now, and we don't know why. We feel how we feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright. And if you ask me to, daddy's gonna buy you a mockingbird. I'ma give you the world. I'ma buy a diamond ring for you. I'ma sing for you. I'll do anything for you to see you smile. And if that mockingbird don't sing and that ring don't shine, I'ma break that birdie's neck. I go back to the jeweler who sold it to you and make him eat every carrot. Don't do it, Dad. Onde baixa o update do patch manual? É, tem que ser pelo launcher padrão, velho. Ah, velho, essas músicas do M9 é um lixo, velho. Esse é o Ricardo. Ele é o encarregado por combinar o lúpulo que dá sabor e o lúpulo que dá aroma. Was the child with dyed hair and who likes airing.
It's like these kids hang on every single statement we make, like they worship us. Plus all the stores ship us platinum. Now how the f*** did this metamorphosis happen? From standing on corners and porches just rapping to having a fortune, no more kissing. But then these critics crucify you, journalists try to burn you, fans turn on you, attorneys all gonna turn at you to get their hands on every dime you have. They want you to lose your mind every time you mad, so they can try to make you out to look like a loose cannon. Any dispute won't hesitate to produce. That's why these prosecutors wanna convict me, strictly just to get me off of these streets quickly. But all they kids be listening to me religiously, so I'm signing CDs while police fingerprint me. They're for the judges, pardon, but it's grudges against me. If I'm such a menace, this yes, porra de Eric, hey. It's all political. If my music is literal and I'm a criminal, how the f*** can I raise a little girl? I couldn't, I wouldn't be fit to. You're full of s*** too, Guerrero. That was a bitch that hit you. Aprendiz da Colônia. O que que é o título Aprendiz da Colônia, velho? Vamos ver se rola agora. Aí, vai se fuder, que cara dessa bosta. I'm
cause I want you to trip. Yeah, I be on it. You should see when I'm stunting. I flash the stones to be wanting. Push the bips in me rolling. You can tell that I'm just doing my thing. You know the units, the gang. I got my grimy shady with me. You front, you'll have to get me off your ass. I paid a lawsuit and laugh. It's not a big deal. It's nothing but some bitch. Let's go. You know, yeah, I can like it down now. Oxe, não vê. Essas músicas. Eles estão de volta. Não, isso aí não vai tirar esse bug reinstalando o game não, velho. Isso aí tem que fazer uma outra coisa. Laboratório, esse filho da puta, velho. Can't be your Superman.
Nossa, quanto tempo que eu não vi esse cara, velho. Ah, velho, por enquanto não, tio. Mas se eu curtir a classe, vai ver o futuro aí. Talvez eu invista nesse charzinho aqui mesmo. Marcando baixo aqui, ó, que beleza. Tá armando. E aí? Fazer mesmo? Ah, tá. Pagar essas bosta aqui. Burn. Tacar fogo em vários aqui, né? Burn. Deu outra. Ah, lá. Burn. E aí, acabou? É, então, velho, isso que eu tô pensando também, só pra montar, porque os caras tem que craftar os itens, tem que comprar peça por peça, tem que vir em evento pra comprar os pergaminhos, tem que fazer uma PW pica, é, filho, faz tempo, hein. Ah, velho. Sig 14, perto dos itens que esse filho da puta aí do servidor tão, tio. Sig Metal é uma piada. I'm alive again.
Por que que... Agora quando ela bota a perna pra trás do... Ela bota a perna pra trás da outra perna, velho. Isso aí não tinha, né, velho? Isso aí é coisa nova. Que idiotice, mano. Meu Deus, tô morrendo. Oh! Corre, Satanás. Meu Deus, vou morrer aqui, velho. Caralho. Morri. Ai, compre o atirador nível 200 aí, galera. Sim, sim. Só pra brincar mesmo. Fazer umas DG e tal. Pera que puxei, ó. Alguém sabe, você sabe se aqueles bagulho tipo juramento tá valendo? O que que tá rolando? Se tiver juramento não tem nem graça, tá ligado? Até os 200, depende também. Pega um doente mental igual o Knighto, upa rapidinho com juramento. Paranauê. Cadê? O que eu tenho que fazer agora? Ah, então... Se tem juramento, 200 fica isso aí pra esses molecão aí. Ah, esqueci dessa merda, velho. Ai, que nojo, velho. Ai, se fuder, quest do capiroto. Nem é aqui que faz a quest. Ah, tá fora aqui. Pelo amor de Deus. Que ganha mais skill? Tido do Bolsonaro aí. Come take my hand, come take.
get clean. I did it for me. Admittedly, I probably did it subliminally for you, so I could come back a brand new me. You helped see me through, and don't even realize what you did. Cause believe me, you. I've been through the ringer, but they can do little to the middle. De opressor não tem nada essa bosta aqui, velho. Credo. Abandonada em deserto, né? Não? Fala. Foda. Porra é essa, velho? Reparou as nuvens? Elas são azuis. Elas se movem de canto para canto, de espaço para espaço. Vão levando toda a força negativa de dentro da casa, levando tudo para as ondas do mar sagrado. Azul, azul da força. De Odin, príncipe do vento. Eu acho que o jovem de hoje em dia deve ler e se informar, ver bem as coisas como são, pra poder contestar as coisas de forma clara, não só rimas em vão. Algo no ar, porcaria do nego chega, pra reclamar fortes momentos de tristeza, de um gás que sobe, lance, sobe, fazer o truta forte, Em trampo inspira a sorte, guerreiro que resolve, socorre, não dispensa o cano e corre, não é Loki, é tipo um pixinguinha nos acordes. Mesmo sofrendo, alcança as águas de riacho doce. Onde quer que estar, esteja, vai estar protegido. Aquele que nos dito bem também fora menino. Me sinto motivado de prioridades. Na cidade, pressionado por necessidades. Só maldade pra invadir Coban e Lares. Um qualquer, quem sabe, pra comprar um Cadillac mais tarde. Do tipo sem caos, só boa imagem. Um descendente dos Palmares, é você sabe. Os manos do outro lado da muralha, aquele salve. Pra quem sabe, na próxima visita, liberdade. Eu vou ler essa historinha aqui, já que não tem nada pra fazer. Seguir firmão, serei capaz. E sempre, sempre mais, o Criador fará de ti um bom rapaz. Se passa o tempo e eu vou vendo várias no veneno, é sempre assim na zona sul. Ladrão bom vai embora cedo, para a permanência do sistema carcerário. É a decadência, a fraude na lei do mais fraco, existente na mente de quem anda errado. Falta emprego pra aqueles que pegou pesado.
Onileu, pai Ogum, Aieieu, mãe Oxum, filho de Zambi, cansado de ver sangue aqui na sul. Odar, odar ao povo preto, seja obsoleto, talvez mais ligeiro, faça tudo em segredo, a liberdade vem primeiro. Meu clone, meu espelho, sem sossego, sem emprego, no perreio, daquele jeito. Peço ao boiadeiro, ouça o meu apelo, o povo está crescendo, fique atento, Odin, ordene o vento. No mar um barco pra rimar tem que ter remo, independente não de mim, mas também sim, vários pretos. A criançada faz do rap seu espelho, São Cosme e Damião, deles proteção. Na saída do campão, na final do Coringão, na passeada do Centrão, paz para o povão. Osazie, gente na Bahia, baiano, seja escudo deste mano que se encontra em planto, que por engano treitou com fulano. Hoje é seu dia, perante a lei do homem o cano. Ó senhor que gire o mundo, eu peço a cor pro subúrbio. Existe força suprema, problema pra ciência. Lá no canão somente Deus me dá certeza das incertezas e clarezas que seus filhos, pais, os perdoe, pai. Eles não são capazes de viver em paz, de forma irracionais, ambiciosos. Se lembram de Jesus pra ir ao pódio, e em seus olhos vejo um ódio diabólico. A figura do Senhor tá sempre em pele de leprosos. Aquele que nasceu, porém, em Jerusalém, fora traído, porque do inimigo quis o bem. Sem pesadelo, na paz ou por inteiro, demorou, aqui estou de mente afoita, ligeiro. Me dê ao menos tempo pra orar, pedir pra Oxalá me preparar pra fama. Bater cabeça no gongá, só na manha. Vou tomar banho de avô nas ervas de Aruanda. Quem não conhece, enfim, eu sei de. Mas que bela bosta essa historinha, velho. Meu Deus, nem sabia que Cabal tinha essa tela, tipo, de historinha assim. Vai se fuder, velho. Quem escreveu essa merda deve tapa na boca. Credo, velho. Que nojo. Vira a capela e treina o movimento. De graças ao Senhor. Ah, velho, que lixo. Lutou e conquistou. Agora não tem mais quest pra fazer. Ai, que legal, velho. Vamos ver se agora desbuga essa bosta fazendo todas as quests. Dobro que ele é o canão, vejo os irmãos de mão na fé. Assim que é, eu quero axé. Dobro que ele é o canão, vejo os irmãos de mão na fé. Assim que é. Ai, tomar no cu. Oxi. Ah, o Mago eu vendi faz muito tempo, velho. O jeito é ficar fantoche, ficar full igual todo mundo. Pois é, velho. O bagulho é fazer isso mesmo. Fechar a live e dar uma cagada. Vai tomar no cu, tio. Como que os caras fazem isso, velho? Que cagada, hein, ô G, bando de M. Como que vocês fazem isso com nós, velho? Se liga, me diga se a vida aqui não merece uma chance. Fora do pesadelo, esperto no lance. A vida vivida de um modo simples é bem melhor pra mim. A vida vivida de um modo simples é bem melhor pra mim. A aparente possibilidade. Isso aí, na real, é incompetência, velho. Incompetência pura, mano. Meu Deus do céu. Nojo. Que esse buff platino nível 1 lado a lado, família é ZO, então eu sei. Renovação me traz a brisa a cada medida. Unidos um dia, então seremos nós a justiça. Nós a justiça. Essa eu fiz por vocês, irmãos, mãos, mãos. Essa eu fiz por você, ladrão, ladrão. Ah, a quest do grau tá bugada, velho. Ninguém tá conseguindo entregar, não. Essa eu fiz por você, ladrão. O que que é isso aqui, esse buff platino aí? Alguém me explica essa porra? Isso aqui é novo pra mim. Ícone raro. Oxai. Porra, essa aqui, velho. Único. Período amplificado, 7 dias. Periferia resiste até o fim. Então, DJ Cia. Mano, sabotagem. Pode acreditar. Aliado, velho.
deu uma saudade a menos. Quanto mais amigos, melhor a vida. É a prosperidade que a gente espera. Ah, tem até promoção nessa bosta. Credo, velho. Preço 500 dinheiro. Galera, teve que fechar a live aí, não tem muito o que fazer não. Parabéns pra Luna, aquela porra das outras GM lá, belo trabalho. Parabéns. Parabéns mesmo. Abraço. Depois que desbugar essa porra aí, talvez eu volte e passe essa merda aí, velho. Falou, obrigado aí. Nós.